I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of black. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Então, o vídeo de hoje é uma maquiagem pro dia a dia. E me pediram essa maquiagem pro dia a dia lá no vídeo de recebidos. Quem não assistiu, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Então, me pediram pra fazer uma maquiagem pro dia a dia utilizando o gloss da Bella Hodge. E aí eu achei uma ideia incrível, porque eu tinha acabado de receber. Então, se vocês querem ver como que eu fiz essa maquiagem pro dia a dia, continue assistindo. Bom, então vamos começar essa maquiagem do dia a dia. Eu vou começar com o BB Cream, esse aqui é da Latika, e ele tem FPS 44, que eu acho bem legal. Então você não precisa passar base no seu dia a dia, você pode aplicar um BB Cream que fica bem legal. E esse aqui tem uma cobertura muito bacana, então eu gosto muito dele. E eu tô gostando de aplicar com a esponjinha da Real Techniques, não reparem que a minha tá suja. E úmida, porque ela dá esse acabamento mais luminoso, como se fosse, sabe, tipo uma pele mais saudável mesmo. Então, eu vou chacoalhar aqui e vou aplicar em todo o meu rosto. Eu dou dois pumps do BB Cream. E aí eu venho com a esponjinha e vou dando batidinhas primeiro. Pra depositar todo o produto no meu rosto e bora espalhar. Every person could be you though. A pretty guy with the halo. E agora eu vou vir com corretivo, que eu não vivo sem corretivo. E a única coisa que eu vou fazer com corretivo é aquele triângulo invertido aqui, ó. E como meu rosto ele é oval, eu vou aplicar até depois dos meus olhos, tá? Porque tem contorno e iluminação, tem diversas regras entre aspas, tá? Então, como meu rosto ele é oval, a iluminação correta é ultrapassar aqui, ó, a altura dos olhos, tá bom? Então, além de eu corrigir minha olheira, eu já vou dar uma iluminada, tá vendo? Então, eu faço o triângulo e, ó, e vou um pouquinho mais além, tá? Então, de iluminação só vou fazer isso, mas se você quiser, você pode aplicar no topo do nariz, no queixinho, pra dar uma... Se você tem um queixinho muito pra dentro, você pode aplicar no queixo, meio da testa e etc. Mas como é uma maquiagem pro dia a dia mesmo, eu não costumo fazer tanto esse negócio de contorno e iluminação, tá? Eu só faço aqui abaixo dos meus olhos, porque eu acho que faz muita diferença. E porque também já tô cobrindo as olheiras mesmo, então eu já aproveito. Tá? Mas fora isso, eu não costumo ficar usando contorno e iluminação pro dia a dia. E eu não falei, o corretivo é da Natura Aquarela, a minha cor é bege médio 02. E o pó é o pó da Vult, que vocês estão acostumados aqui no canal. E esse aqui é na cor 03. E aí o que, que eu vou fazer? Pra não tirar muito desse acabamento luminoso que eu gosto, desse brilho meio natural assim, eu vou pegar só um pouquinho aqui no pincel, vou tirar o excesso e vou vir assim, ó, espalhando por todo o meu rosto. Sem pegar mais produto, tá? Ó, mais um pouquinho. Tiro bem o excesso. Um pouquinho na testa. Pescoço. A única coisa que eu gosto de fazer é pegar um pouquinho, tirar o excesso. E vim aqui, ó, abaixo dos meus olhos e na pálpebra pra selar o corretivo e o BB Cream. Porque senão pode acumular mesmo. Então, ó, eu aplico dando batidinhas e não arrastando, tá? Senão pode acumular mais fácil e tirar o produto. Prontinho, é isso de pó que eu aplico. Bem simples, bem prático, tá vendo, ó? Não tirou a iluminação. Tá? Porque eu passei bem pouquinho de pó. Bom, agora vamos pro blush. Como eu disse, eu não vou fazer contorno, tá? Porque é dia a dia e eu acho que tem que ser muito, muito prático a maquiagem do dia a dia. Eu, pelo menos, não gosto de ficar demorando muito. Então, vamos lá. Eu vou aplicar um blush. Esse aqui é da Hot Makeup.
E a cor dele é o Desert Sunrise, tá? Ele é o Red Carpet Ready Blush. Tá aqui, ó. Ele tem esse tom de bronze, só que com os brilhinhos. Eu acho muito bonito. Eu não ligo de usar coisa com brilhinho de dia, assim, um toque mais luminoso, que eu acho que dá essa cara mais de saúde, tá? Independente se é dia ou noite. E aí, ele é muito pigmentado, então eu vou pegar um pouquinho aqui no pincel, tirar bem o excesso e dar primeiro batidinhas. Ele é super pigmentado. E aí eu vou vir espalhando, ó, batidinhas pra aplicar. E venho arrastando aqui pra trás. Ó, pode ver que ele ficou até marcadinho. Mas é bom que aí vai durar o dia todo. Um pouquinho aqui no queixo. E eu gosto de aplicar um pouquinho aqui no topo do nariz. Bem aqui no topo, pra dar essa impressão tipo de bronzeado, sabe? Quando você toma sol no rosto, dá essa impressão de bronze. Então, eu gosto de fazer como se fosse essa linha contínua aqui, tá? Eu acho que fica bem bonitinho, bem charmoso. E aí ficou assim. Próximo passo, eu só vou pentear a sobrancelha. Eu não vou corrigir. Não é sempre que eu corrijo. Eu tenho algumas falhinhas, mas antigamente eu era mais, tipo, neurótica de ficar preenchendo a sobrancelha, e agora eu não sou mais, mas se você acha que você precisa preencher a sobrancelha, então preencha. E eu só vou dar uma penteadinha, que isso também já vai tirar o pó que tem da sobrancelha. Então agora vamos para os olhos, porque de pele é só isso que eu faço no meu dia a dia. Bom, nos olhos eu vou começar aplicando um lápis bege na linha d'água. Eu não vou fazer nada na minha pálpebra móvel, nada, nada mesmo, porque ó, eu já tenho o côncavo bem marcadinho, eu não preciso ficar marcando muito côncavo com marrom. Como o meu já é bem fundinho, ó, dá pra ver bem a pálpebra, então não precisa. Eu acho legal só um rímel, caprichar no rímel, fica muito bonito. E lápis bege pra mim é essencial, tá? Eu uso tanto de dia quanto de noite. E agora, o que que eu vou fazer que eu gosto bastante? Às vezes eu faço com marrom e às vezes eu faço com roxinho. Como eu tenho o olho verde, o roxo ele destaca o olho verde. Então, como eu disse, eu gosto de destacar o meu olho. Então, primeiro com lápis bege e agora eu vou vir com essa paletinha aqui da Vult. Ela é na cor Romance e ela tem diversos tons de roxo, ó. Muito, muito bonita. E o que que eu vou fazer? Vou misturar essas cores e com o pincel lápis. Então, ó, vou misturar, tirar o excesso e vou aplicar rente aos cílios inferiores, tá? No lugar onde eu normalmente aplicava o marrom, eu vou aplicar esse roxinho aqui. O rímel é o de sempre, é o Bombastic Volume da Vult, então eu vou aplicar bastante. Eu não ligo de ser dia a dia e tá com muita máscara de cílios, eu acho que fica lindo demais. Eu sou suspeita, né? Então eu vou aplicar aqui o rímel e eu já volto. Ó, então apliquei o rímel e olha que bonito que ficou. Tá vendo? Negócio bem marcadinho, assim, bem definido, na verdade, porque não tá marcadão, assim, não tá exagerado pro dia, tá simples, delicado, mas bem definido. Eu acho que tá muito legal. E agora vamos pros lábios, tá? E como eu disse já no começo do vídeo, a maquiagem foi a Julie que pediu, vou deixar o comentário dela aqui embaixo, e ela pediu pra fazer uma maquiagem pro dia a dia usando o gloss que eu ganhei nos meus recebidos da Bella Oude, que é da Rinode, né, que é a distribuidora deles aqui no Brasil. Então eu vim trazer essa maquiagem aqui com o gloss que eu ganhei. Eu tô super feliz. Então, uma coisa que eu acho muito legal, ó, esse aqui é o gloss. Ele é um gloss mais coralzinho, vai ficar bem fofo. Só que antes de eu aplicar só o gloss, eu acho que o gloss ele dá um volume maior nos lábios e fica muito bonito. Só que como a gente aplica pó, BB cream, etc., o contorno dos lábios ele fica, não fica tão definido quanto deveria. O que que eu vou fazer?
Esse lápis da Vult aqui, ele não tem nome, gente, não tem número, eu sinto muito. Ele tá escrito delineador para lábios à prova d'água. Ele é tipo um begezinho, mais pro marrom, vou mostrar. É bem cor de boca mesmo. Tá vendo, ó? É esse tom aqui. E ele não tem número, então me desculpem, mas eu vou usar ele, tá? Vult também é uma opção baratinha, legal, é fácil de encontrar. E eu vou delinear todos os meus lábios, pra deixar também ele com a boca bem definidinha, assim, bem bonita. E eu não vou aplicar pra fora do lábio. Se você quiser aumentar os seus lábios, você pode passar um pouquinho dessa linha aqui dos lábios. E isso vai aumentar. Mas eu vou aplicar na linha normal dos meus lábios mesmo. E aí depois eu vou vir com um gloss por cima. Então vamos lá. E o resultado final ficou assim, com lápis, o gloss aplicado, o roxinho abaixo dos olhos. Bom, meus amores, então essa foi minha maquiagem pro dia a dia. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, por favor, não esqueça de clicar em gostei. Isso é muito importante pra mim, e de se inscrever aqui no canal. Não esqueçam também de me seguir nas redes sociais. O meu Instagram é @barbarabov, Snapchat babibov, babi com dois is, e no Facebook, blog Barbarabov. Um beijo e até mais. Tchau!